E oi, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pessoal. Estamos aqui com mais um vídeo de mais um monstro, pessoal. Hoje estou aqui para ensinar vocês a como conseguir bastante diamantes por dia atualizado no ano de 2020, né? Todo ano eu vou fazer um vídeo assim, tá? Então, porque né, o jogo não para de atualizar, fica chegando coisa nova, então novos métodos de ganhar diamantes vão chegando também, né? E também o meu último vídeo de 2019 de como ganhar diamantes, faltaram muitas coisas que eu não falei. E agora esse vídeo tá mais completo ainda. E vamos lá. Primeiramente, pessoal, eu quero falar como vai funcionar esse vídeo. Eu vou colocar um contador que vai ir somando o tanto de diamantes que é possível você ganhar diariamente. Então vamos lá, vamos começar aqui com a primeira coisa. A primeira coisa que você deve fazer para, se você quer diamante mesmo, cara, é comprar as mini minas, tá, pessoal? Compre elas porque elas ajudam demais. Cadê? Cadê a mini mina? Aqui, ó. Ela tá assim porque eu já comprei, tá? Então, elas custam 500 mil aqui no. Na Ilha de Frio. Não sei se nas outras ilhas custam o mesmo. Mas, cara, se você quer. Se você tá começando agora. Junta dinheiro para comprar uma mini mina e não uma nova ilha, ok? Compre a mini mina que você vai se dar muito bem. Porque eu vou explicar aqui para vocês o porquê. Ela é a melhor fonte de você conseguir diamantes, tá? É, 500 mil em todas as ilhas. Então junta aí 500 mil e não compra uma ilha nova, tá? Compra uma mini mina. Porque olha só, vamos lá. Vamos pegar todas as ilhas que dão diamantes e vamos somar os diamantes que é possível você ganhar todos os dias, tá? Tirando o fato de que existe uma mini mina melhorada nessas duas ilhas, vamos somar só as ilhas daqui, não as espelhadas, ok? Então vamos lá. É possível você ganhar um diamante em cada ilha por dia. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, tá? Então, todo dia você ganhar 12 diamantes só com essas ilhas. Ilha de Ouro não dá diamante. Ilha dos Compositores não dá. Essas aqui dão, mas eu já vou explicar mais tarde. Então, até agora a gente consegue ganhar 12 diamantes, tá? Normalmente, só você comprando as ilhas. Agora vamos para a parte das espelhadas. Se você tem todas as ilhas espelhadas, ou se você vai ter uma só, o que eu recomendo, cara, é você comprar a de planta espelhada. Eu já vou explicar o porquê também. Mas ó, como você ganha 12 diamantes com essas ilhas normais, se você comprar todas as espelhadas, você vai ganhar 13, 14, 15, 16 e 17, tá? Então 17, aumenta já para 17 diamantes. Mas eu vou deixar o contador como 12 ainda, tá? Vamos lá. Aqui, pessoal, se vocês fizerem uma compra de qualquer valor, nossa, qualquer valorzinho, vocês já vão estar desbloqueando a ilha nível 2. Então você vem aqui em moeda, aqui, por exemplo, você quer comprar aqui, ó, você quer comprar esse aqui, tá vendo? Esse 27 diamantes aqui. Você quer comprar 27 diamantes por 3,90? Você vem e compra aqui, se você tiver um dinheirinho, tá? Eu recomendo vocês baixarem o Google Opinion Rewards. Aquilo lá dá dinheiro, assim, só pra você responder pesquisas. Então você pode juntar um dinheirinho pra comprar aqui o um negócio por R$3,90. E você vai estar desbloqueando essa mina aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ela tem um diferencial que é muito bom. Ó, tá vendo aqui? Essa mina, ela é diferente das outras, tá? E o que ela faz? Ela, ó. Vou pegar o diamante. Ela dá dois diamantes. E olha só o tempo. Por 12 horas. Metade do tempo. Então é 4 diamantes por dia que você pode pegar com essa mina. Então se você começar, sei lá, a pegar diamante na meia-noite, você tem essa mina, vamos lá. Vamos adicionar no contador mais 4, tá? Beleza? Então é isso aí. Adicionamos mais 4 no contador porque a gente tem, vamos, a gente tem essa mina. Eu vou adicionar no contador o que é possível você conseguir, tá? Então, isso aqui é possível. É só você juntar aí um dinheirinho com o Google Opinion Rewards, que é a coisa mais fácil. Assim, vai chegar pesquisas para você, você responde, compra aquilo ali, desbloqueia essa mina facinho, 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 tá? Então,
mais 4 aí no contador, porque essa mina dá 4 por dia, né? Se você depende do horário que você pegar, né? E se você tiver a ilha de planta espelhada, você também consegue comprar uma mini mina melhorada aqui na de planta. Infelizmente, essas coisas só são permitidas nas ilhas de planta. Então, mais 4 diamantes aqui. Mais 4 diamantes se você tiver a ilha espelhada. Eu não vou adicionar a da ilha espelhada no contador, porque é um pouquinho mais difícil de conseguir. Então, como esse negócio é para iniciantes, né? Pra esse vídeo é para pessoas que estão começando, né? Ou que querem também mais diamantes. Eu só vou dizer as coisas mais facinhas de conseguir. Só vou adicionar no contador, né, as coisas mais fáceis de conseguir. Agora, se você conseguir uma ilha espelhada no começo do jogo, já é um pouco difícil. Então, não vou adicionar no contador. Mas são mais 4 diamantes por dia, tá? Então, cara, 8 diamantes por dia só com as ilhas de planta. Ilha de gelo espelhada continua dando um diamante, continua dando um e continua dando um. É só essa aqui que dá 2, tá? Vamos para outra coisa. Outra coisa que você pode ganhar diamante facinho é aqui, ó, no jogo da memória. Cara, não fácil, eu falei fácil, não. Não é fácil, não, é difícil, tá? O que acontece? Você vem aqui jogando. Você pode ganhar diamante. Não, não é confirmado que você vai ganhar, tá? Mas, cara, se você jogar até o nível 4, tem muita gente que não gosta de jogar porque demora muito, sabe? É, eu também não, eu não jogo isso aqui todo dia, não. O que acontece? Você pode vir aqui e jogar até o nível 4. Nossa, mas eu tô ruim, credo. Vamos lá. Até o nível 4 aqui, você passa o nível 4, você pode fechar o jogo. E você já vai ter a chance de ganhar diamante. Só que você não vai ter a chance de ganhar muito diamante, né? Que nem tem no. Quando você termina o jogo. Então. Nossa, mas que é isso? Tá horrível aqui. Vamos lá. Ó, aqui. Você chegou no nível 4. Passou do nível 4, você pode fechar. Já vai ter recompensas aqui. E ó, você pode ganhar 10, 2 e 100 diamantes. Se eu não me engano, se chegar no final, até no final, eu acho que tem 1.000 diamantes, não sei, cara. Eu não lembro, é que eu não jogo muito o jogo da memória. Mas você consegue ganhar diamantes aqui também, tá? Eu não vou adicionar isso no contador porque depende da sorte, né? Vamos lá, outra coisa que você pode ganhar diamante, cara, é a roleta. Roleta é o lugar que você vai ganhar diamante. Se você tiver sorte, cara. A roleta pode dar 1.000 diamantes naquele baú, né? Ó, aquele baú ali. Você pode ganhar 2 diamantes com a roleta. Eu vou pausar o vídeo aqui, vou assistir um vídeo e vamos girar a roleta de novo, tá? Prontinho, prontinho, vamos lá. Ó, nossa, não é possível. Imagina eu ganho 1.000 diamantes. Três chaves. Nossa, se eu ganhasse diamante ia ser sorte demais. Mas é isso aí, você pode ganhar até chave também. Quem tá criando chave aí já é uma boa dica também. E ó, é isso aí, cara. Você pode ganhar diamante. Vou repetir aqui com 2 diamantes, né? Vale a pena aqui, vamos lá. Tentar. Bruh, bruh, bruh. Não vem nada não. Vem nada não. Vem coisa ruim. Coisa ruim. Gasta diamante com roleta não, tá, gente? Não vai gastando. Vale a pena não, cara. Espera diariamente aí. Você vai se dar bem. A outra coisa que você consegue ganhar diamante é, eu não sei se isso depende se a sua conta é pelo Facebook, tá? Mas se for pelo Facebook, talvez vai ter esse botão aqui, ó, partilhe. Tá piscando ali porque eu tô clicando e tirando, tá? Mas ó, vai ter esse botão partilhe. Pra mim não tá aparecendo aqui, mas em alguns celulares aí, eu não sei porque não tá aparecendo pra mim. Se você compartilhar, vai estar ali, partilhe mais 2 diamantes, né? Você compartilhar, você vai ganhar 2 diamantes. Isso aí. Você consegue aí um monstro novo. Você compartilha ele e você ganha 2 diamantes, tá? Quando tiver ali, partilhe 2 diamantes, tá? Aí você consegue, tá? Agora não. Eu não sei por que, não tá aparecendo aqui. Mas se aparecer pra você, cara, compartilha lá. E você compartilha em privado, tá? Pra ninguém ver. Se você não gosta que apareça na sua linha do tempo do Facebook, tá? Então, vamos lá. Outra coisa que vocês podem ganhar diamante, essa é confirmado, tá? Essa é confirmado. Você vem aqui em configurações aqui no cantinho direito. E ali embaixo de vincular conta que tá escuro, tem submeta referência, que também tá escuro. E o que acontece? Se você clicar ali em submeta referência e colocar meu código, que é 30, 67, 51,
30FM, tá? Vai estar aí na tela, então anota. Se você entrar no jogo, vir aqui em submeta referência e colocar meu código, você consegue 5 diamantes confirmado. E eu também consigo 5 diamantes. Então você vai estar me ajudando e eu vou estar ajudando vocês, tá? Então vocês colocam meu código ali, que vai ajudar eu também aqui a fazer os vídeos, tá? E vai estar ganhando 5 diamantes, tá? Em troca disso. Então muito obrigado para quem colocar meu código aqui, tá? E é isso. Outra coisa que vocês podem ganhar diamante também é aqui, ó. Wobblings e Celestiais. Ó, melhor forma de ganhar diamante. Principalmente aqui. Aqui é o foco. Cara, esses meninos, esses monstros lindos, ó, que aqui, nossa, aqui eu não tive sorte mesmo. Aqui eu não tive sorte pra mostrar no vídeo. Mas tem uma chance deles dar diamantes. E eles não dão um diamante, eles dão dois de uma vez. Eles dão dois. Então, o que acontece? Eu vou explicar uma coisa que muitas pessoas fazem e vocês podem fazer também. Eu não faço porque eu quero a ilha completa, então eu não vou fazer isso. Talvez eu faça até, eu deixo a metade de monstros e a metade com esses monstros aqui, ó. O Libelus. Tem gente que tem a ilha cheia de Libelus. Eu acho que vocês já viram alguma ilha cheia de Libelus. Isso é porque eles são fáceis de acordar e também eles ocupam 2x2, tá? Ó, tá vendo ali o quadrado na grade? Eles ocupam 4, diferente de Timpa, esses monstros aqui, ó. Ó, ó lá, eles tudo é 3x3, ó. Ele é 2x2, igual ao Tuong, né? O Tuong é 2x2, o Blip Rally também. Mas ele é mais fácil de acordar. E o que acontece? Se você encher a ilha de Libelus, ó, encher, ó, você consegue colocar aqui um monte de Libelus. Ó, ó. Coloca um monte. Se você encher a ilha desses carinhas, vai ficar um mar de Libelus aqui. E você vai ter a chance de ganhar muito diamante por dia. Muito. Acho que assim, vai de 2 a 10. 2 a 10 diamantes por dia. Então você consegue aqui vir aqui todo dia. E eu não sei o tempo que é pra... Tipo, eu peguei as recompensas dele agora. Não sei qual é a próxima hora que eles vão dar. Talvez seja aleatório, não sei, cara. Mas se você encher a ilha desses carinhas, pode ver até que eu tô já tentando encher aqui, ó, né? Bastante, eu tenho que vir aqui no jogo e fazer mais. Se você encher a ilha de Libelus, você consegue muito diamante por dia, tá? Vamos lá, a próxima coisa que vocês conseguem diamantes é tribal, ilha tribal. Cara, a ilha tribal vai depender muito da ilha que você tá, ok? Vamos lá, vou explicar aqui pra vocês. Ó. Aqui em recompensas tribais, vocês podem ver que é possível ganhar, cadê? 1500, se você atingir o nível 1500 na ilha tribal, vocês vão ganhar até 5 diamantes. E o que acontece, se a gente somar aqui, vamos somar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 20, tá? Então é possível ganhar 20 diamantes com a ilha tribal por semana, tá? Por semana, a cada 7 dias. É, a cada segunda vocês conseguem ganhar 20 diamantes toda segunda, tá? Então depende muito da sua ilha tribal, ok? E é isso. Aqui é o comecinho de segunda, né? Então muitos ainda não alimentaram. E é isso. Vamos lá. Outra coisa, pessoal, é que vocês podem ganhar diamantes. E eu quero... Vocês têm que ficar muito atentos com isso. Deixa eu ir em qualquer ilha aqui. É aqui, ó. Na caixa de correios. Às vezes a BBB, ela distribui diamantes de graça, de acordo com algum evento que esteja acontecendo. É, Natal, Páscoa, Dia das Mães eles deram. E é isso. Vocês podem vir aqui sempre que vê um... Tá vendo aquele ponto de exclamação piscando no mapa? Talvez vai estar na sua caixa de correio também. Eu falo talvez porque um dia tinha diamante na caixa de correio e não tava tendo esse aviso, tá? Do ponto de exclamação piscando. Mas sempre que você vê um ponto de exclamação piscando aqui na caixa de correio, vai lá ver, porque provavelmente é diamantes de graça aí pra vocês. Eles dão acho que 15, tá?
15. Eles deram 15 aí no Dia das Mães. Mas já deram, lembro que já deram 20. Às vezes eles dão até por pedido de desculpas. Às vezes o jogo ficou bugado aí por algum tempo. E eles dão como desculpa, tipo assim, aceite esse prêmio como desculpa por, pelo negócio que teve aí à tarde, tá? Tipo isso. E eles vão dar diamantes pra vocês. Sempre, tá? Então eu recomendo vocês, se você é novo aqui no canal, inscreva-se aqui no canal, que eu sempre posto no, na minha aba de comunidades, se tem coisa nova na caixa de correios, tá? Então fiquem atentos aí na caixa de correios, tá? Outra coisa, é bem fácil de conseguir também, é o bônus diário do Messi Mon. Vocês não vão conseguir mostrar aqui no vídeo, mas é o seguinte, se você entrar todos os dias no jogo, você vai ter ali um caminho de prêmios pra você conseguir ganhar. E o último prêmio desse caminho, que eu acho que são 8, eu não sei, é que eu não tô com ele aqui agora. E o último prêmio é 25 diamantes. E é só você entrar todo dia no jogo que você vai conseguir aí tudo isso, cara. Isso aí é muito bom. Esse é bom pra caramba, 25 diamantes é muita coisa, cara, pra você que tá começando aí. Nossa, não perde essa chance. Pessoal, call da edição aqui. Eu quero falar pra vocês outra maneira de conseguir diamante que eu esqueci de falar no vídeo. Que é aqui, ó, diamantes grátis. Que é você fazendo o que eles querem aqui, você pode ganhar diamantes. Eu já ganhei diamantes aqui, eu confirmo pra vocês que isso aqui funciona sim. É um pouco... chato, porque algumas das coisas que você faz aqui não vai dar diamante, mas muitas delas vão dar sim, ok? Então se você vem aqui, tipo, por exemplo, esse negócio aqui, você é daltônico, faça o teste, você ganha 5 diamantes ali, pode ser que você não vai ganhar, pode ser que você vai lá que nem um bobo, faz um negócio e não ganha. Mas tem uns que você ganha sim, eu já ganhei 200 de uma vez com alguma coisa aqui que eu não lembro o que foi. Mas eu lembro que eu tinha ganhado, cara. Eu fiquei muito feliz. Eu não tava dando nada pra esse negócio. Mas isso aqui dá sim, dá diamante sim. Algumas coisas vão dar diamante, outras nem vão dar. Outras você vão fazer assim, de bobo e não vai ganhar nada. Outras você vai lutar, vai conseguir. Principalmente, eu acho que esses negócios aqui de baixar jogo. Tipo, aqui ó. Chegue ali o último. Chegue o nível 100 no Solitaire Grand Harvest. Nossa, você vai chegar nível 100 pra ganhar 2 diamantes? Não vale a pena, cara. Não vale nada, nada, nada a pena. Agora aqui, deixa eu ver. Ali, ó. Compre o valor de 12 dólares ali no... Nesse jogo aqui. Pra você ganhar 302 diamantes. Mas sim, monstros. Meu Deus do céu. Para com isso. Tem umas coisas aqui que não vale a pena vocês fazer, tá? E tem outras que você vale a pena. Tipo assim, desbloqueei 100 facas no Flip Knife pra ganhar 19 diamantes. Isso aqui é difícil, é uma coisa difícil, mas você só vai ganhar 19 diamantes, what the fuck. Tem umas coisas bem estranhas aqui. Então, pessoal, faz aí o que vocês acharem mais fácil. Que você pode ganhar e pode não ganhar, ok? E é isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Muito obrigado a todos que acompanharam até aqui. Deixa o like se não forem inscritos. Inscrevam-se no canal, se eu te ajudei. E é isso, pessoal. Muito obrigado a todos. Fiquem bem. E tchau.